Oi, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui no canal, sejam bem-vindos. E no vídeo de hoje eu vou reproduzir uma make pra vocês, pra que vocês possam fazer aí. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, já dá o seu like aí e vem comigo pro vídeo. Algumas semanas atrás, eu fiz uma enquete para vocês lá no Instagram, perguntando se vocês queriam que eu reproduzisse uma make laranja ou a violeta. Vocês escolheram a laranja. E eu já reproduzi ela aqui no canal, inclusive vou deixar aqui no card para vocês, quem quiser assistir. Então, para fazer o gosto das minhas seguidoras que queriam a violeta, hoje eu vou reproduzir a violeta para vocês. E se você ainda não me segue lá no Instagram, eu vou deixar aqui o meu Instagram para vocês. E aqui embaixo no bloco de informações tem todas as minhas redes sociais, tá? Vocês podem ir lá e me seguir. Lá eu tô todos os dias. Bora fazer essa maquiagem. Para facilitar a nossa make, eu já deixei o meu rosto limpo e hidratado. Limpei com água micelar e também hidratei com o hidratante Nivea. É muito importante com que você hidrate a sua pele antes da maquiagem, usando hidratante, se você quiser também o protetor. Espere ele secar para deixar a sua pele hidratada para receber a maquiagem. Aí tem muitas pessoas que perguntam: ah, mas eu posso hidratar minha pele que é oleosa? Tem que hidratar. Toda pele precisa de hidratação, tá bom? Porque a nossa pele precisa de água, ela precisa de umidade para ela não envelhecer mais rápido. O próximo passo é demarcar as nossas sobrancelhas. Eu vou demarcar com o corretivo da Avon. Vou vir assim como sempre venho. Trazendo o corretivo bem rente à minha sobrancelha, em cima e embaixo e aqui no meio. E arrastando para baixo também. Que é onde que a gente vai ter que ter um fundo para nossa sombra. Ficar bem marcadinho. Quando eu uso o corretivo de creme, que ele é mais espesso, eu gosto de usar esse pincel aqui, que ele é um bem fininho, ó, tá vendo? Chanfrado. Bem fininho, que eu consigo, ó, chegar até o cantinho aqui da minha sobrancelha, tranquilo, sem sujar ela. Então, fica a dica pra vocês. Agora, você que tem as suas sobrancelhas clarinhas, o certo é você vir com o lápis ou com o gelzinho da cor da sua sobrancelha para deixar o seu olhar mais marcado. Fundo preparado, gente, é isso daqui, ó. Agora é a hora da gente passar a nossa sombra. Hoje nós vamos usar a paleta Adorable da Ruby Rose, que é a que eu tenho roxo e lilás aqui em casa. Mas se você quiser usar a que você tem em casa, que tem essas cores, pode usar, tá, gente? Fica à vontade. Eu vou usar essa cor aqui, ó. Mais próximo da câmera dá pra ver que ela é um lilás. Esse daqui é um roxo, mas é um roxo mais forte, então não vou poder colocar ele. Como hoje eu estou focando na lilás, é ela que eu vou fazer. Esse é o mais lilás que eu tenho. Nunca usei. Ele tá aqui intocável e vamos ver o que vai dar. Que nunca usei, usei sim, usei no casamento do Miguel, mas não fiz uma make extremamente lilás, não. Então eu vou passar ele na pálpebra toda porque eu quero deixar a maquiagem bem lilás. Vamos vir aqui primeiro como se estivesse fazendo só o côncavo e vem trazendo pra cá. Por que eu prefiro fazer o olho primeiro? Prefiro fazer o olho primeiro porque a maquiagem do olho sempre cai aqui. E se precisar, a gente limpa com água micelar de novo. Ó. Ele tá bem clarinho, né? Eu acho que vai destacar mais quando a gente passar a base. Mas eu vou vir aqui e vou passar mais. Aqui eu tô gostando muito. Depois, se precisar, eu mudo a luz aqui pra mostrar melhor pra vocês. Vamos passar a base Natural Look da Ruby Rose. E eu queria saber de vocês. A minha está bem no finalzinho. Quais são as bases que vocês usam? Vocês gostam da pigmentação? Vocês gostam da durabilidade? Me conta aqui nos comentários para me indicar as bases que vocês usam. Base passada, olha só como já apareceu. Apareceu bem. Vou vir com corretivo nas áreas com olheira,
trazer aqui bem pra pertinho aqui, aqui no canto. Aqui também. Agora a esponjinha molhada. E com a esponjinha molhada menorzinha, eu venho aqui. Pronto, o corretivo passado, agora nós vamos vir com blush. Blush com iluminador da Mary Kay, Golden Cooper, a minha cor favorita, que é mais para um bronze. Uma cara de rica. Acho que passou demais, né? Mas a gente continua, depois a gente conserta. Blush é tudo, né, gente? Faz toda a diferença. A carinha de saúde nessa palidez. Ó, o olho já tá ficando bem destacável. A gente ainda não terminou ele, lembrando. Agora eu vou vir com o meu pó favorito, que é o pó de banana. O Star Glow, Luxury Power da Fally Beauty. Lembrando que tudo que eu usar aqui, gente, vai estar aqui abaixo no box de informações pra vocês não perderem nada. Aí eu venho aqui com o meu pincel de pó e passo em todas as áreas que eu passei corretivo. E passo no rosto inteiro, mas assim, nas partes que eu passei corretivo eu passo mais. E aqui, que eu errei, levei o blush lá pra cima, eu venho aqui em volta e eu vou arrastar da forma que eu quero tirar o blush. Porque o pó, além de selar a maquiagem, ele ajuda a diminuir o blush que você acabou fazendo errado. Eu gosto demais desse pó, porque, gente, o negocinho que dura. E se eu não me engano, ele foi 12 reais na época. Muito bem, ó. E arrasta tudo, só não arrasta a sombra. Selada a maquiagem, agora nós vamos vir com o balm. O meu é da Jasmine. E eu uso ele também pra hidratar a boca, ó. O meu tá no finalzinho. E vamos vir com a sombra por debaixo do olho. Vou usar esse pincel aqui, que é bem fininho também, ó. Bem fininho. Vou passar a sombra por debaixo do olho pra dar aquela destacada. Passa bem rente ao seu cílio, que na hora que a gente for passar o rímel, nossa, vai dar um destaque legal. E eu venho com ela até nessa parte aqui, ó. Nossa, tá ficando lindo. Como essa sombra, ela não é tão forte, então eu não vou vir com o pincel esfumando. Se a sua for mais forte, você pode vir com um pincel menorzinho de esfumar e vir dando uma esfumadinha aqui na sua sombra embaixo, pra ela não ficar tão carregada. E agora nós vamos colocar uns cílios. Hoje eu decidi colocar o cílio, aquele dia na make laranja eu não coloquei. E a cola que eu uso é sempre essa daqui, da Macrylan. Eu uso a transparente, não gosto de usar a preta, com medo de borrar a maquiagem que eu fiz. Da Macrylan, que é a branca não, a transparente. Colas passadas, e eu confesso pra vocês que é sempre pra mim a parte mais difícil da make, é colocar esses cílios. Então, vocês piscam os olhos e eu já estou de cílios. Pronto, os cílios colocados. Uau, gente, que diferença. Daqui a pouco vocês vão ver a make melhor. E agora eu vou vir com o meu rímel. Oh, eu já tô aqui com o batom na mão. Eu vou vir com o meu rímel, é porque eu tava escolhendo o batom. Scandal Lashes da Boticário, Make Be, que é o meu favorito, claro. E eu vou levantar os olhos e vou passar nos meus cílios. Por quê? Porque aí ele junta com os outros. Se você quiser dar uma levantadinha sem estragar a sua make, se estiver bem colado, vai ficar tranquilamente. Esses cílios, eu acho eles enormes, mas era o que eu tinha aqui. Ainda não comprei outro. E aí você vem e passa nos cílios inferiores também. Vai dar aquele destaque embaixo, tá vendo? Da sombra que a gente passou debaixo do olho. Ai, gente, é até estranho, porque faz tanto tempo que eu não uso cílios. Usei no casamento do Miguel. É, eu vou usar esse batom nude pro rosa, que é da Sou Eudora, a cor
Matte Nude. Ó, tá vendo? Ele é bem rosinha. Uma das coisas que facilita passar um batom mate é o balme, tá, gente? Principalmente esses de bala. E os da Eudora, eles são bem secos. Então, quando você passa o balme, ele desliza melhor. Você pode optar também por passar um gloss. Que é algo que vai deixar muito bonito e que tá sendo muito usado. Make finalizada. Agora eu vou dar uma mudadinha aqui na luz pra vocês verem ela melhor. Já volto. Promise I am not your enemy. I just need another memory. That's all I want. Cause all I want is you. Essa foi a make. Eu achei que ela ficou muito delicada. Esse olho delicado. A boca delicada. A única coisa que eu trocaria aqui era esse cílio gigante, que ele tá mais pra casamento. Mas eu achei que ela ficou muito linda, ainda mais para os próximos dias que estão aí para chegar. O meu aniversário está chegando, que é mês que vem, agora em maio. E depois vem Dia dos Namorados, uma boa make para ir jantar com o crush, para jantar com o namorado, com o marido. Fica a dica aí para vocês. Se vocês reproduzirem, me marque lá no Instagram para eu repostar vocês, tá bom? Muito obrigada por me assistir, fiquem com Deus e não saia daqui sem se inscrever no canal. Tchau, até o próximo vídeo.